começa The Máxima Produção. Pode ficar de barriga que tá pensão é garantida. Pode ficar de barriga que tá pensão é garantida. O DJ novinho, DJ Wagner falou. Pensão é garantida. O DJ novinho, DJ Wagner falou. Pensão é garantida. Atenção é garantida. Wagner, novinho. Esse negócio de fazer amor no ar-condicionado é boa peça. Mas o pau tem que tá quentinho, gente. As mulheres concordam comigo? Nos pais do jacaré, as novinhas passam. Mulheres concordam comigo? Aqui no jacaré, minha xereca tá dando choque. Vou fazer uma comunicação aqui importante. O DJ novinho, DJ Wagner, falou que as mulheres que quiserem engravidar pode vir. Pode ficar de barriga que a pensão é garantida. Pode ficar de barriga que a pensão é garantida. O DJ novinho, DJ Wagner falou. A pensão é garantida. A pensão é garantida. Atenção é garantida. Vagne novinho. Esse negócio de fazer amor no ar-condicionado é boa peça. Mas o pau tem que tá quentinho, gente. As mulheres concordam comigo? Aqui no jacaré, minha xereca tá dando choque. Vou fazer uma comunicação aqui importante. O DJ novinho, DJ Wagner, falou que as mulheres que quiserem engravidar pode vir. Pode ficar de barriga que a pensão é garantida.